Estava a ver água por baixo. Foda-se, é água por baixo. E eu também não sem ser dos campos.
fica bem dois aqui do lado de fundo, para o lado de baixo para a frente. É do meio também. Não é fácil que eu coloque depois de cima, a gente acaba lá salto no meio, e fica escondido quando está a defender.
se fosse